get it, wanna get it, get it, shake it, get it, get up. Trip shop, lips are walking, a little bit of hope, a little bit of caution. Someone with you like crappy guys, we swear to get go, go, rocking. Don't be a fan, I'm walking, it's me, so party. My past has been on the way, and we do it, oh, we go music. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We fly till it's over, so we put our hands up. You're up when I gotta go front, but that's when I get one more thing raised. So y'all can't stop me. Yo, hot like I gotta wait a minute, my happy. And I'm meaning it to be like you give it a speak to a grip. My shot one shot, we roll. Tell me, go on, gone. This is goodbye. I get it, what to see. I'm a girl, she wanna see wrong. Things that make you believe, and I never put it for throw. But they shun guns from giving back to the people now. Sing a song, and it goes like, raise those hands, this is our party. Obrigada. Olha, gostei muito do que fizeste aqui. Gosto muito da tua energia. Muito gosto obrigada. Muito da tua boa disposição, da tua alegria toda. E parabéns. Eu acho que foi a música que não foi bem escolhida. Acho que és capaz de fazer melhor. Não sei, será que és capaz, Inês? Sou, sim, senhora. És, sim, senhora. Vamos lá ver então. Olha, eu gostei muito do que tu fizeste. Pá, tão novinha e já tens essa destreza. Não sei se só fazes isto nesta canção ou se consegues fazer habitualmente, mas essa destreza toda que tu já tens é impressionante. Portanto, gostei muito do que fizeste. Obrigado. Muito obrigado. Muito bem, muito forte. Achei que tu estiveste bem nas partes de locomotiva, como eles chamam, não é? E depois, quando chegas à parte de cantar o refrão, ficaste... E obviamente que são coisas distintas. E nenhuma melhor que a outra. Cada um vale o que vale. Gostei de parte do que tu fizeste. Obrigada. Passemos então a decidir. Inês, para mim é sim. Obrigada. Temos aqui um sim. Pois visto, sou eu a única que tenho dúvidas. Porque realmente tenho dúvidas. Para mim é não. Todavia, para mim é um grande sim. Obrigada. Bem, no X. Acaba agora o Miguel. O Miguel. Inês, é uma decisão difícil. Eu não vou deixar de dar um sim. Muitos parabéns. Tens uma excelente próxima fase. Ok? Vamos a isto, vamos trabalhar para isso? Sim, sim. Parabéns, até já. O júri não foi unânime, mas a Inês tem razões para festejar.